Olá pessoal, tudo bem com vocês? E no vídeo de hoje, bem, eu mudei de cenário e eu queria que vocês conhecessem uma amiga muito especial que vai começar a fazer parte aqui do canal. E também... Ai, blá blá blá. Ai, chega de enrolação. Oiê, eu sou a Cherry e eu cheguei para animar essa bagaça. Tiago, já que você, a estrela, faz aquela propaganda lá que eu te falei. E, gente, agora iremos gravar shorts, reagindo fanarts, respondendo perguntas e ranqueando coisas. E alguns conversando com vocês. Eu não acredito. Agora eu posso aparecer nas lives e nos vídeos e muito mais. Eu tô surtando! Bem, foi isso. Fui. Fala. Deixa eu fazer a finalização que eu sou estrela, não tá vendo? Falou e tchau!